A partir de agora o jornal André Marinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de terça-feira, 22 de setembro de 2020. Vamos lá, manchetes. E o Fecha Concessão de Saneamento com 47 cidades. Jornalista culpa Landim por casos de Covid-19 no Flamengo. Ele e Bolsonaro inventaram isso. <coughs> o tribunal Superior do Trabalho determina o fim da greve dos correios. Defesa de Cristiano em Brasil vai recorrer ao STJ. Câmara aprova a prorrogação de contratos de profissionais da Saúde no Rio. Polícia Estou a fábrica clandestina de carne seca em aí. E você vai saber ainda a respeito das chuvas no Rio de Janeiro. Aqui, ó. Inverno se despede com chuva forte, bolsões de água e queda de água. Bem, e... e na coluna fec futebol esporte companhia, você é. Saber a respeito Botafogo, vai per Botafogo pode perder um Henrique para o futebol da França CT do esporte, é, é esporte Passará a receber o nome de Cristiano Ronaldo Casa Grande defende atleta que gritou fora a Bolsonaro Após ganhar medalha Legítimo direito Foi um atleta de vôlei de de Espírito Santo é o primeiro estado brasileiro a permitir a volta do público aos estádios. Calu elogia, a revelação do Botafogo e afirma. Tem o mesmo estilo do Neymar. Fluminense terá de pagar a dívida milionária para Wagner. Com o contrato até dezembro, Matheus Pato deseja ficar no Fluminense. Flamengo consegue liberação do Equador para que jogadores contaminados voltem ao Brasil. Você vai saber também a respeito dos, dos preparativos, né? É, Os preparativos para... Ah, e você deve saber também, avião com jogador do Flamengo é barrado a caminho do Equador e precisa retornar ao Brasil. Mais. Flamengo tem mais dois casos de Covid-19 na delegação em Guayaquil. <coughs> e ainda? É... Reforços do Flamengo conseguem liberação e embarcam para o Equador. É... Equador é peneiro, né, hein? É brincadeira, é bem, é bem. Mas enfim. Mas enfim, vai ter. Outras notícias é, ao longo do Java. Uma... Na, notiza... na coluna Gazette, Juliano Larran entra na dança dos famosos. O sobrenatural, Simone conta que Espírito entrou em baixista. Maria Zilda Bertland diz que vai ter proença depois a cor do pai que matou a mãe. A vacalma revela nova crise de síndrome de pânico. Virginia Fonseca decide morar com o Felipe, que é o filho de que é um dos filhos do Leonardo, né? Após três meses de namoro. Luana Piovani testa positivo para a Covid-19. Tony Garrido lamenta a morte da mãe. Descanse minha rainha. Moysa Gustavo Mendes revela ameaça de morte. Temo por minha vida. Léo Águila e DL protagonizar cena de sexo em filme. Noivo de Vitória Vilaim diz que curso de tiro. Na coluna no WhatsApp, bandidos estão fazendo... Será que bandidos estão fazendo aplicativo da Uber gravar para realizar assaltos com focos motoristas? E você vai saber... E você vai saber também se Bolsonaro não mandou nenhum soldado do exército para combater fogo no Pantanal, essas notícias também está aminotizado. E outro que também está aminotizado. Será que 80% da população mundial é imune à Covid-19? Diz Carlos Fersta. Será verdade? Vamos saber nesta coluna ao longo do jornal. Na coluna destaque bizarro, após perseguição a 115 km por hora, motorista se justifica. Muita vantagem fazer o meu 2. Eita, nós, hein? Caraca, tava assim, apertada, hein? A motorista, na verdade. Será que a motorista estava assim, apertada? Vamos saber também. Vamos saber, aliás, um destaque bizarro. E a última do JA, uma piadinha para alegrar o seu E tipo. o jornal André Agora. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo, já deu seu like bem gostoso? Não, cara, dê, dê o seu like, assim você vai fazer. O canal André Mourinho crescer ainda mais. E fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí ó, canal André Morim O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Morim. Simples assim. Ah! Já deu uma bada lá no sininho. Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Mourinho, tá bom? E agora as notícias. fecha a concessão de saneamento com 47 cidades. Na última sexta-feira, após a prorrogação por uma semana, o governo do Estado do Rio de Janeiro anunciou que o projeto estava fechado com 46 cidades. Uma adesão de última hora elevou para 47 o número de municípios que aderem fortemente à concessão dos serviços de água e esgoto do Estado do Rio, maior projeto de investimento em infraestrutura do país cujo leilão deverá ocorrer em janeiro ou fevereiro de 2021. O grupo integra as 64 cidades, hoje atendidas pela SEDAI, Estatal de Saneamento Básico, com 47 municípios em vez de 64, o investimento total na concessão cai para 29,4 bilhões de reais, ante os 33,5 bilhões de reais previstos no desenho original, segundo o BNDES. Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, que coordena a estruturação do projeto. Na última sexta-feira, quando encerrou o prazo para a adesão dos municípios, após a prorrogação por uma semana, o governo do estado do Rio anunciou que o projeto estava fechado com 46 cidades. Itauca e Ilácio do Moriaé, no noroeste do estado, e Piraí, no Vale do Paraíba, tinham sido as últimas a aderir, conforme balanço divulgado no fim da tarde daquele dia. Só que Carapebus, cidade com 18 mil habitantes no norte do estado, foi a 47 da lista. Os investimentos previstos em Carapebus somam R$ 100 milhões de reais durante todo o período de concessão. Em termos de, após, em termos de aportes previstos, as principais ausências são de R$ 611 milhões de reais na região serrana. Angra dos Reis, 701 milhões de reais no litoral sul. E Macaé, 508 milhões de reais no litoral norte. No total, os 17 municípios que ficaram de fora receberiam investimento em somado de 4,2 bilhões de reais, conforme a BNDES. Após uma reunião com representantes do BNDES na sexta-feira, dia 18, o governo fluminense reafirmou a meta de lançar o edital de concessão no fim de outubro. Assim, o leilão para selecionar o operador privado ficaria para janeiro ou fevereiro de 2021, como havia dito o secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico, Marcelo Lopes em entrevista ao Estadão Broadcast no início do mês. Procurado, do BNDES informou que os técnicos agora trabalham no desenho final digital de concessão, além do número final de cidades inseridas no projeto, serão incorporadas as sugestões feitas por representantes do mercado e da sociedade civil ao longo do período de consulta pública. O desenho final não terá alteração em relação ao modelo original, que parte da divisão das cidades em quatro blocos. Num formato de subsídio cruzado, comumente chamado no mercado de filé e osso. Além dos municípios, a capital fluminense também foi dividida em quatro. Assim, os quatro blocos serão formados, cada um por um filé da capital, que é a maior parte da receita com tarifas, e um osso das regiões mais pobres, que é a população menor com menos receita. Um mesmo operador pode arrematar mais de um bloco. <coughs> a quem pagar maior outorga ao Estado e aos municípios. Os valores mínimos da outorga serão definidos nesta reta final de trabalho do BNDES. Pelas regras da Minuta Digital, colocada em consulta pública, os valores serão divididos de duas maneiras. A maior parte, 80% do valor mínimo, ficará com o Estado do Rio e o restante será dividido entre os municípios, 15%, divididos proporcionalmente, conforme a população, e o Fundo de Desenvolvimento da Região Metropolitana, 5%. Já os excedentes, valores acima do mínimo que os interessados deverão oferecer para vencer o leilão, serão divididos meio a meio entre o governo estadual e as prefeituras, também conforme a população de cada cidade. Neste modelo, a cidade não será privatizada e seguirá cuidando da captação e tratamento da água. Os operadores privados ficarão com a distribuição até os domicílios, a coleta e o tratamento do esgoto. Embora o governo fluminense tenha vencido parte do desafio de amealhar municípios dispostos a participar da concessão, o processo de passar os serviços de água e esgoto na maior parte do estado para a iniciativa privada ainda enfrenta a oposição da Prefeitura do Rio. A Capital Fluminense está dentro da concessão por causa da decisão da Câmara Metropolitana, mas a Prefeitura do Rio foi derrotada na votação no Conselho Deliberativo da Instância Regional e desde junho pede no Judiciário a suspensão imediata do processo. No início do mês, o secretário Lopes disse que as negociações em torno de um entendimento com a Prefeitura vinham avançando, mas no Rio, águas. O órgão municipal responsável pelo saneamento básico negou que houvesse concesso na, concess... na questão da concessão dos serviços de esgotamento sanitário. Jornalista culpa. Não, deixa-me Tribunal Superior do Trabalho determina o fim da greve dos Correios. O tribunal decidiu pelo retorno ao trabalho a partir desta terça-feira. Brasília. O Tribunal Superior do Trabalho, TST, decidiu determinar o fim da greve dos funcionários dos Correios e o retorno ao trabalho a partir desta terça-feira. O Tribunal julgou nesta tarde o dissídio de greve dos trabalhadores da Estatal, que estão parados desde 17 de agosto, diante das discussões do novo acordo coletivo. Por maioria de votos, os ministros da sessão de discípulos coletivos consideraram que a greve não foi abusiva. No entanto, haverá desconto de metade dos dias parados e o restante deverá ser compensado. Além disso, somente 20 cláusulas que estavam previstas no acordo anterior deverão prevalecer. O reajuste de 2,6% previsto em uma das cláusulas foi mantido. Segundo a Federação Nacional dos Trabalhadores em Empresas dos Correios e similares FENTECT, a greve foi deflagrada em protesto contra a proposta de privatização estatal e pela manutenção de benefícios trabalhistas. Segundo a entidade, foram retiradas 70 cláusulas de direito em relação ao acordo no veio, como questões envolvendo adicional de risco, licença maternidade, indenização por morte, auxílio creche, entre outros benefícios. Durante a, Durante a audiência... Os advogados dos indicados afirmaram que a empresa não está passando por dificuldades financeiras e que a estatal atua para retirar direitos conquistados pela categoria, inclusive os sociais que não têm impacto financeiro. Os representantes dos correios no julgamento afirmaram que a manutenção das cláusulas do acordo anterior podem ter impacto negativo de 294 milhões de reais nas contas da empresa. Dessa forma, a Estatal não tem como suportar essas despesas porque teve seu caixa afetado pela pandemia. A empresa também sustentou que não, não pode cumprir cláusulas de acordo que inspiraram sob forma de conquista histórica da categoria. Defesa de Cristiane Brasil vai recorrer ao STJ. No domingo, o Tribunal de Justiça do Rio negou o primeiro pedido de liberdade feito pelos advogados da ex-deputada. A defesa da ex-deputada Cristiane Brasil irá recorrer à decisão do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ, que negou seu pedido de liberdade no último domingo. Ao o dia, o advogado da filha de Alberto Jefferson, Luiz Gustavo Pereira da Cunha, afirmou que irá impetrar um novo, abas, um novo abas corpus junto ao Superior Tribunal de Justiça, STJ. Cristiane Brasil foi preso no último dia 11, durante a segunda fase da Operação Catarata, que investiga desvio de dinheiro público e fraudes em contraste de assistência social da Fundação Lima, Preso. O presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Cláudio de Melo Tavares, e os pedidos de relaxamento, revogação, substituição e conversão da prisão preventiva de Cristiane Brasil. Ele ainda determinou que a ação penal seja redistribuída para um desembargador do órgão especial, que será sorteado nesta segunda-feira para analisar o caso. A defesa da ex-deputada havia entrado com um pedido de habeas corpus, alegando, segundo o Tribunal de Justiça, que ela faz acompanhamento psiquiátrico desde fevereiro de 2018, sendo diagnosticada com um transtorno misto depressivo ansioso se necessário o uso contínuo e diário de três medicamentos. Os advogados ainda teriam afirmado que a previsão teve caráter político, já que Cristiane é candidata à, à Prefeitura do Rio. Hã? Fomos pegos de surpresa com a decisão do presidente do Tribunal de Justiça do Rio, uma vez que a determinação do STJ, inicialmente, foi para a distribuição e posterior julgamento. Então, o presidente, ao julgar a questão, ele interferiu o juízo natural, nós estamos empetrando agora um novo habeas um Corpus no um Superior Tribunal de Justiça. Estamos aguardando a distribuição, declarou Luiz Gustavo Pedro. Cunha. Câmara aprova prorrogação de contrato de profissionais da saúde no Rio. A Câmara dos Deputados aprovou a medida provisória 974 de 2020. Que autoriza o Ministério da Saúde a prorrogar até 31 de dezembro contratos um de trabalho de 3.592 profissionais temporários de saúde que atuam nos seis hospitais federais no Estado do Rio de Janeiro. De acordo com o um texto aprovado do deputado Luiz Antônio Teixeira Júnior, do PP do Rio, os contratos poderão ser prorrogados até 31 de dezembro de 2020, em vez do, do dia 30 de novembro, como previsto originalmente. A medida provisória será enviada ao Senado. A época da edição do Ministério Público, em maio, o governo argumentou que manter os médicos, enfermeiros e demais profissionais temporais é essencial para o enfrentamento à Covid-19 no estado, então, um dos mais afetados pela pandemia. Ocorre que a ruptura dessa força de trabalho teria efeito nefasto à população do Rio de Janeiro. Sobretudo em razão do movimento vivenciado de enfrentamento à pandemia provocado pelo SARS-CoV-2, argumentou o governo. A mídia provisória: <coughs> Polícia estoura a fábrica clandestina de carne seca em Itaboraí. O Distrital investiga se a milícia que atua na cidade usava o local para lavagem de dinheiro. Policiais civis da 71 ª delegacia policial em Itaburaí estouraram, nesta segunda-feira, dia 21, uma fábrica clandestina de carne seca. O Galpão fica no bairro Visconde de Itaburaí, na zona rural do município. A polícia investiga se a milícia que atua na cidade usava o local para a lavagem de dinheiro. Três pessoas que estavam na fábrica foram presas em flagrante. De acordo com a delegada Norma Lacerda, titular da especializada, não há fiança para esse tipo de crime. No mês passado, a Delegacia do Consumidor abriu investigações para apoiar a denúncia de que uma fábrica clandestina de carne seca, localizada em Itabuiraí, estaria vendendo produto para a Prefeitura de Saquarema, na região dos Lagos. Na ocasião, o local havia sido fechado pela polícia e o dono do estabelecimento acabou preso. Inverno se despede com, água, com chuva forte, bolsões de água e queda de árvores no rio. Também foram registrados ventos fortes na cidade e alertas de ressaca. A primavera começou às 10h31 da manhã e o inverno se despede nesta terça-feira com chuvas fortes e registros de bolsões de água na cidade do Rio. De acordo com o Centro de Operações, COR, entre a noite de segunda-feira e a madrugada desta terça-feira foram registradas três quedas de árvores. A Defesa Civil Municipal também acionou as sirenes da Rocinha, na Zona Sul, e do Morro da Formiga, na Zona Norte, e a cidade entrou em estado de atenção às 8h15 da manhã. O COR informou que, em 24 horas, os locais que registraram maiores acumulados de chuva foram Sepetiba, Alto da Boa Vista e Barra Barrinha. Vias com acúmulo e bolsões de água. Avenida Ministro Ivan Lins, autora do Hotel Ibis, na Barra da Tijuca, sentido São Conrado. Avenida Armando Lombardi, autora de Barra Point, na Barra da Tijuca, sentido Recreio. A Avenida Armando Lombardi, autora da na Rua Aldo Bonadei, na Barra da Tijuca, sentido São Conrado. Avenida das Américas, autora de Downtown, na Barra da Tijuca, sentido São Conrado, pista central. A autora do Barra Garden, na Barra da Tijuca, sentido São Conrado, pista lateral. Estrada da Barra da Tijuca, no número 1020, no Itanhangá, no sentido alto. Estrada da Pedra, em Guaratiba, próxima ao número 5000. Estrada dos Bandeirantes, em Vargem Grande. Avenida das Pessoas, Sentido Rebolsas, altura da Rua Fonte da Saudade. Avenida Borges Medeiros, altura da Praça Mar Samoio. Rua Maitá, altura da Rua da Saudade, Sentido Lagoa. Rua do Catete, autora da Rua Silveira Martins do Catete. Rua Professor Saldanha, altura da Rua Jardim Botânico Rua Jardim Botânico, altura da Rua Pacheco Leão, no Jardim Botânico a Avenida Francisco Icalho, pista lateral no sentido centro, em frente ao IML O CAR notificou às 7 h da manhã chuva forte no Alto da Boa Vista, na Zona Norte e na região no entorno do Maciço Tijuca, que recomendou que motoristas evitem a região A queda de uma árvore, também interdita às 7h35 da manhã Avenida Borges de Medeiros, sentido Tuna Rebouças, na altura do Colégio de Aplicação, na Zona Sul, e o sentido grave em mão dupla. Às 11 da manhã, a via já tinha sido totalmente liberada. De acordo com o IMET, entre 6 e 7 da manhã, foram registradas rajadas de vento de 63,7 km por hora no forte de Copacabana. Entre 10 e 11 da manhã, houve registro de rajadas de 56,6 km por hora na base de aérea de Santa Cruz. Segundo a alerta Rio, o tempo seguirá instável na cidade devido ao lento deslocamento de uma frente fria e ao posterior transporte de umidade do mar para o continente. O céu estará encoberto com chuva fraca a moderada no período da manhã e chuva moderada a forte isolada a partir da tarde. Os ventos serão predominantemente moderados, com ocasionais rajadas de intensidade forte. As temperaturas apresentarão declínio, sendo a mínima prevista de 17 graus e a máxima de 24, graus, sim, de 24 graus Celsius. O aviso de ressaca também foi prorrogado até quarta-feira, com ondas de até 3 metros. Bolsonaro responderá na ONU na críticas ambientais, segundo Mourão. O presidente defende a exploração comercial e energética na, da Amazônia e ataca 11 defensores da preservação ambiental e das terras indígenas. O presidente da República, Jair Bolsonaro, responderá em seu discurso na terça-feira antes da. Ou já está respondendo, provavelmente, né? Em seu discurso na terça-feira, antes da 75 Assembleia Geral da Organização das Nações Unidas, ONU, as críticas em relação à sua política na Amazônia, informou o vice-presidente Hamilton Morão nesta segunda-feira, dia 21. Bolsonaro vai tocar na Amazônia, mostrar em princípio o que estamos fazendo, disse Mourão aos jornalistas. Que chefia o Conselho Nacional da Amazônia é legal, acrescentando que o combate às atividades irregulares na floresta não é simples. Por sua vez, o general aposentado Augusto Heleno, ministro do Gabinete de Segurança Institucional, GSI, acusou os promotores das campanhas para proteger a Amazônia de querer prejudicar o Brasil e derrubar o governo Bolsonaro. Não podemos admitir e incentivar que nações, entidades e personalidades estrangeiras sem passado. Que lhes dê autoridade moral para nos criticar, tem um sucesso no seu objetivo principal. Obviamente oculto, mas evidente, para os não inocentes que é prejudicar o Brasil e derrubar o governo Bolsonaro, afirmou Heleno, um dos ministros mais próximos do presidente. Como é regra em todos os anos, nesta terça-feira, o Brasil abrirá os discursos das lideranças antes da Assembleia Geral da ONU. Neste ano, por conta da panda Emia, do novo chorão na o encontro será é virtual e o discurso de Bolsonaro, segundo a mídia, foi enviado por vídeo. <coughs> em 2019, Bolsonaro fez sua estreia na reunião internacional com um discurso, no qual negou o avanço dos incêndios florestais e defendeu a soberania brasileira sobre a Amazônia. Entre janeiro e agosto, o desmatamento responsável por grande parte dos incêndios na Amazônia foi reduzido em apenas 5% em relação ao mesmo período de 2019, quando atingiu um números de recordes. Desde que o Bolsonaro chegou ao poder em 2019, a demarcação mudou de patamar. Antes de Bolsonaro, as taxas mensais médias de alertas de desmatamento nos meses de maio a setembro, aos já seca e das derrubadas, não ultrapassavam 600 km nos últimos anos elas dobraram, ressalta Márcio Astrini, secretário executivo da ONG Observatório do Clima. Bolsonaro defende a exploração comercial e energética da Amazônia e ataca ONGs e defensores da preservação ambiental e das terras indígenas. Estudo brasileiro aponta que Covid-19 pode causar danos cerebrais. Pesquisa mostra que vírus pode causar danos no sistema nervoso central. Um estudo conduzido por um grupo de 17 cientistas indica que o novo coronavírus. É, é o SARS-CoV-2, responsável pela pandemia de COVID-19, é capaz de infectar células neurais. Os pesquisadores alertam para o risco de danos no sistema nervoso central de infectados. O trabalho foi conduzido através de uma parceria entre a Fundação Oswaldo Cruz (Fiocruz), a Universidade Federal do Rio de Janeiro o FRJ, e o Instituto Dor de Pesquisa e Ensino. Os resultados do estudo estão disponíveis no portal Rio RXIV. E se dedica à publicação de artigos em modalidade pré-print. São trabalhos que ainda não foram revisados por outros cientistas. Assim, o estudo ainda deverá ser submetido a uma avaliação externa. Os pesquisadores analisaram o tecido neural de uma criança que morreu em decorrência da Covid-19. Como em outras pesquisas, não se detectou a presença do novo coronavirus na virus na massa encefálica. No entanto, o SARS-CoV-2 foi encontrado no revestimento de células neurais que estão na caixa craniana. Partículas virais são detectadas principalmente no plexo coróide, CHP, e ventrículo lateral, LV, em menor grau no córtex do cérebro humano, mas não no resto do parênquima cerebral, Registro o estudo. De acordo com o trabalho, o novo Choronavars tem capacidade de infectar células neurais, embora não consiga se replicar no sistema nervoso central. No entanto, ao infectar o plexocoroide, há uma reação do sistema imunológico do organismo humano. No caso analisado, os pesquisadores acreditam que essa reação pode ter permitido que o novo choral na várias células imunes e citocinas, acessassem o sistema nervoso central e causassem danos no cérebro da criança. No início, da pandemia, a Covid-19, chegou a ser descrita como uma infecção no sistema respiratório. O avanço dos estudos, porém. Mostrou que a doença poderia afetar também outros órgãos, como rins e coração. A preocupação com o sistema nervoso, por sua vez, decorre de manifestações neurológicas observadas em alguns casos. Ocorrências de acidente vascular cerebral e encefalite, por exemplo, foram relatadas em pacientes com Covid-19. Manifestações neurológicas descritas são provavelmente devido a efeitos colaterais de uma resposta imunológica sistêmica ao vírus, sugere, sugere o estudo. Estudo em Niterói mostra que Covid-19 também pode prejudicar o sistema nervoso. Parceria de trabalho entre Fiocruz e CHN conclui importância de acompanhamento neurológico em sintomáticos do <coughs> Chirona Pius. Niterói. Um estudo do Complexo Hospitalar de Niterói, CHN, em parceria com a Fiocruz, intitulado New Chirona Pius and the Nervous System, Should Neurologists... Should neurologists be concerned? Em português. Novo choronavirus e o sistema nervoso. Os neurologistas devem se preocupar? analisar o perfil neurológico dos pacientes infectados pela Covid-19 e observa como o vírus pode comprometer o sistema nervoso. O objetivo é orientar os profissionais da saúde sobre os protocolos clínicos adequados. Os principais impactos neurológicos observados em pacientes infectados são a encefalite a mielite e crises convulsivas, além da diminuição do nível de consciência em alguns casos. Tais problemas podem apresentar alto índice de mortalidade e causar graves sequelas. Ainda que os desdobramentos neurológicos em pacientes com Chorona representem um número menor de casos, também há evidências de maiores riscos de ocorrência de acidente vascular cerebral, (AVC) durante a doença. Marcos Túlio Silva, neurologista do CHN e um dos autores do estudo, explica como o um microrganismo pode chegar ao cérebro. O vírus invade o organismo através de uma célula receptora com a qual <coughs> apresenta alta afinidade. Ainda que a infecção seja primordialmente respiratória, os receptadores, ou melhor, os receptores, desculpa, por onde acontece a invasão, são encontrados em todo o organismo inclusive no tecido cerebral. Por isso, é necessário que os neurologistas também estejam muito atentos, além dos demais especialistas. O estudo também traça dados comparativos entre a pandemia da covid-19 e os desenvolvimentos neurológicos observados na epidemia de SARS, ocorrida em 2002, também causada por um tipo de coronavírus. Em 2005, no final da epidemia, o, é, é, especialistas realizaram autópsias em oito pacientes infectados pelo SARS e observaram que todos apresentavam vestígios do vírus no tecido cerebral. Novas informações a respeito dos efeitos do novo coronavírus no organismo são constantes, mas já se sabe que não se trata de uma simples infecção respiratória inofensiva. Portanto, medidas de prevenção propostas pela OMS e pelo Ministério da Saúde, como isolamento social, uso de máscaras de proteção e a higienização regular das mãos, devem ser adotados amplamente para frear a curva de propagação do vírus, conclui o doutor Marcos Tullius. O jornalista culpa Landim por casos de Covid-19 no Flamengo Ele e Bolsonaro inventaram isso Seis jogadores do Clube Carioca testaram positivo O jornalista Juca que foi e atribuiu ao presidente do Flamengo, Rodolfo Landim A responsabilidade pelos casos de Covid-19 na equipe carioca. Na opinião do ex-comentarista da ESPN no Brasil O dirigente quis forçar o retorno do futebol na América do Sul e está pagando por isso Isso está lá no regulamento se houver sete jogadores em condições de jogo, haverá o jogo. É o total descaso com a vida. Mas que tem a ver com a ironia, quando eu digo, foi o senhor Landim com o senhor Bolsonaro que inventaram de futebol voltar na América do Sul mais rapidamente do que deveria. E está aí o preço, dizem participação do podcast Posse de Bola. O Flamengo enfrenta o Barcelona de Guajaquil nesta terça-feira pela Libertadores. Como os desfalques, a equipe entra pressionada após a goleada sofrida diante do Zeluagé na última semana. <laughs> Avião com jogadores do Flamengo é barrado a caminho do Equador e precisa retornar ao Brasil. A aeronave não recebeu autorização para entrar no Peru. É, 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 é bizarro, né? Mas enfim. A fase do Flamengo não é o mesmo, não é mesmo das melhores. O avião que levava quatro jogadores ao Equador para completar em um elenco para a partida contra o Barcelona de Guayaquil, nesta terça-feira, foi barrado no Peru e precisou retornar ao Brasil. A aeronave não recebeu autorização para sobrevoar ao território peruano. E voltou para Manaus, onde os jogadores estão hospedados em um hotel aguardando uma solução. O Flamengo tenta a liberação junto ao governo peruano. O avião levava João Lucas, Natan, Guilherme Vale e Rodrigo Muniz. O Flamengo entra em campo contra o Barcelona nesta terça-feira às 7h15 da noite. Flamengo tem mais um teste positivo e chega a sete casos de Covid-19 no elenco. rubro recebeu a contraprova dos exames nesta segunda-feira. O Flamengo anunciou na tarde desta segunda-feira que recebeu a última contraprova dos testes de Covid-19 realizados pelo elenco em Guayaquil, no Equador. Ao todo, o Rubro teve sete atletas contaminados, um a mais do que os testes acusados no último domingo. O último atleta diagnosticado foi o atacante Vitinho. A informação sobre a identidade do jogador infectado foi divulgada inicialmente, inicialmente pela ESPN e confirmada pelo Jornal o Dia. Além dele, Bruno Henrique, Diego Ribas, Michael, Maurício Isla, Mateuzinho e Felipe Luiz já haviam testado positivo e virado desfalco para a partida contra o Barcelona nesta terça-feira. O Flamengo enviou atletas da base para completar o elenco e deve trazer os infectados de volta ao Brasil em breve em voo fretado. Flamengo tem mais dois casos de Covid-19 na delegacia em Guayaquil. méxico do clube e membro do departamento de futebol testaram positivo para a doença. O Flamengo anunciou na manhã desta terça-feira que teve mais dois testes positivos para a Covid-19 na delegação que está em Guajaquil, no Equador. Segundo o clube, o médico Tanu e o ex Guan, Juan, membro do departamento de futebol, apresentaram sintomas na última segunda-feira e foram diagnosticados com a doença. Com isso, já são nove casos de Covid-19 com membros da delegação do Flamengo, além dos dois profissionais, Diego Ribas, Felipe Luiz, Michael, Mateuzinho, Bruno Henrique, Maurício Isa e Vitinho. Já testaram positivo no último domingo. Com diversos falques, o Flamengo enfrenta o Barcelona nesta terça-feira, a partir das 7h15 da noite. O clube enviou quatro atletas ao Equador para completar o elenco da partida, mas o avião que os levava precisou retornar ao Brasil, pois não teve autorização para entrar no Peru. Eles estão hospedados em um hotel onde aguardam a definição. Reforços do Flamengo conseguem liberação e embarcam para o Equador. Após atraso na decolagem, Rubro-Negro consegue a Valpa. Guilherme Bala, João Lucas, Natan e Rodrigo Muniz embarcar em para o Equador. O Flamengo vive uma saga para levar os quatro jogadores que vão completar o elenco Rubro-Negro na partida contra o Barcelona de Guayaquil, válido pela quarta rodada da fase de Grupos da Libertadores. Conforme apoiado pelo O Dia, após ser impedido de decolar, o Flamengo conseguiu uma liberação para sobrevoar ao espaço aéreo o ano e dar sequência à viagem. A expectativa é de que os atletas se juntem ao restante do elenco às três horas da tarde pelo de Brasil. O Flamengo enfrenta o Barcelona nesta terça-feira às sete h 15 da noite em Guayaquil, no Equador. Em segundo lugar, no Grupo A da Libertadores, a equipe comandada pelo técnico Domenico Torrent busca a vitória para se recuperar na competição e não correr o risco de cair para a terceira posição. Botafogo pode perder Luiz Henrique para o futebol da França. Atacante que pertence aos ao três passos do Rio Grande do Sul e tem vindo até dezembro de 2022 está na mídia do Olympique de Marseille. Ou <laughs> Olympique de Marseille. Né? Após o sétimo empate em 10 jogos no Campeonato Brasileiro, a permanência na zona de embaixamento, o Botafogo precisa espantar a má fase. A começar pelo duelo decisivo contra o Vasco, amanhã às nove da noite, quer dizer, na quarta-feira, nove da noite, em jogo que vale vaga nas oitavas de final da Copa do Brasil. Porém, enquanto a chave, o Alvinegro pode ter uma baixa importante no elenco, o jovem Luiz Henrique. Segundo a imprensa francesa, o atacante de apenas 18 anos interessa ao Olympique de Marseille, na França, e pode deixar o Rio de Janeiro nos próximos dias. Destaque do time na última edição do Campeonato Carioca, Luiz Henrique, que possui contrato até dezembro de 2022, já vinha, sendo, já vinha sendo observado por equipes da Alemanha, da Itália, da Inglaterra, da Espanha e de Portugal. Ele pertence ao, ao Três Passos, time do Rio Grande do Sul, e está emprestado ao De acordo com o UOL, a negociação entre Botafogo e Olympique de Marseille, o Olympique de Marseille, né? Apesar de não haver ainda uma proposta formal, geraria em torno de 10 milhões de euros o equivalente a 62,6 milhões de reais. Como o um Malvineiro possui 40% dos direitos do atleta, o clube teria direito, caso seja confirmada a transferência, a um valor próximo a 25 milhões de reais, o que representaria a maior quantia recebida na venda de um jogador na história da instituição. Para resolver a situação, o empresário Luiz Henrique, que mora no Rio Grande do Sul, virá ao Rio de Janeiro ainda esta semana e se reunirá, se reunirá com a diretoria do Botafogo para conversar sobre o futuro do jogador. Apesar de o Três Passos possuir a maior parte dos direitos federativos de Luiz Henrique, a venda só poderá ser concretizada após um consenso entre os clubes. CT do Sporting passa a receber o nome de Cristiano Ronaldo. O clube português anunciou que irá homenagear o craque. O Esporte de Lisboa, Portugal, né, anunciou nesta segunda-feira que prestará uma homenagem ao, ao craque Cristiano Ronaldo. O CT do clube que antes se chamava Academia de Alcochete agora passará a se chamar Academia Cristiano Ronaldo. O bom filho a casa torna e a casa que fez crescer Cristiano Ronaldo acolhe agora o seu nome em homenagem àquele que se tornou o melhor jogador português de todos os tempos, melhor jogador do mundo, premiado com cinco bolas de ouro e capitão da Seleção Nacional, campeão da Europa e da Liga das Nações. Cristiano Ronaldo juntou-se à família Leonini em 1997 com 12 anos de idade. A 14 de agosto de 2002, com apenas 17, com apenas 17 anos, Estreou-se na equipe principal contra a Inter de Milão. A academia imortalizará assim o nome do maior símbolo de sempre que formou e que será a inspiração a seguir para todos os mais jovens talentos, disse o clube. Cristiano Ronaldo foi revelado nas categorias de base do Sporting e subiu aos profissionais em 2001. É motivo de orgulho para o clube europeu pelo fato de ter se tornado o maior jogador da história de Portugal. Casa Grande defende atleta que gritou "Fora Bolsonaro" após ganhar medalha. Legítimo direito. Legítimo direito. O comentarista lamentou a nota de repúdio da Confederação Brasileira de Vôlei sobre o assunto. O comentarista Walter Casa Grande, da TV Globo, saiu em defesa da jogadora de vôlei de praia Carol Solberg, que gritou "Fora Bolsonaro" após conquistar uma medalha de bronze no circuito brasileiro ao lado de sua dupla Talita. A atitude da atleta foi repudiada publicamente pela CBV, Confederação Brasileira de Vôlei. O ex-jogador afirmou que Carol está em seu legítimo direito a se manifestar politicamente e criticou a nota emitida pela CBV, que usava a palavra "denegrir", uma palavra vista por Casão como um termo racista. Vamos conferir a, a, o tweet do Walter Casagrande Júnior. E ainda usou em... em sua nota o inaceitável delírio, o tema racista, que, que deve ser fortemente repudiado. Nós, o Movimento Esporte pela Democracia, replicamos aqui da em assim, singela. A única medida cabível a sobreviver é seu silêncio e respeito à liberdade de expressão. Espírito Santo é o primeiro Estado brasileiro a permitir volta do público aos estádios. Decisão foi publicada nesta segunda-feira. O Espírito Santo será é o primeiro Estado brasileiro a permitir o retorno dos torcedores aos estádios e ginásios após o início da pandemia do Xoronavaios. A decisão foi publicada nesta segunda-feira no Diário Oficial. Será é necessário manter uma distância de 10 metros por torcedor, com dotação máxima de 100 pessoas em cada evento. Também será necessária a desinfecção diária de nos locais do evento e não será permitida a entrada de maiores de 60 anos e menores de 5. Até o momento, o Espírito Santo tem mais de 123 mil infectados pela Covid-19 e são mais de 3.800 mortes. O Estado tem duas equipes na série D do Brasileiro: o Vitória e o Real Noroeste. Calu elogia a revelação do Botafogo e afirma Tem o mesmo estilo do Neymar o Jovem entrou na mira de clube europeu O atacante Salomão Calu falou à rádio francesa RMC Sobre o, atla... sobre o atacante Luiz Henrique do Botafogo Que entrou na mira do Olympique de Marseille O Olympique de Marseille, como que O Marfinense rasgou elogios ao companheiro E chegou a acompanhar seu estilo de jogo ao de Neymar ele está indo super bem, tem muita força, é jovem, apenas 18 anos, mas quando você olha para ele jogando, você vê seu potencial. Ele é do mesmo estilo, dos Pontas, ou Wingers, né? brasileiros, como Neymar. Driblador, rápido. Seu jogo tem muitas fintas, disse o jogador alvinegro. Calu! Calu! Calu também destacou algumas características de Luiz Henrique dentro de campo. Ele pode jogar na esquerda ou na direita. Gosta muito de tocar na bola. É aquele jogador que gosta de correr com a bola. Acho que ele pode jogar com um falso camisa 10 atrás do centroavante que fica mais fixo o Fluminense te de pagar dívida milionária para Wagner. Clube e jogador chegaram a um acordo na justiça. O Fluminense te de pagar uma dívida milionária ao Meia Wagner. Segundo informações do portal Esporte News Mundo, o Tricolor terá de pagar R$ 1.272.628,71 ao jogador por questões trabalhistas. O processo correu pela 71ª vá do Estado do Rio de Janeiro. Ainda de acordo com o documento em que o site teve acesso, as partes ainda ajustaram um acordo no final de R$ 1.262.000. R$ 376,36, no qual o clube já pagou R$ 10.252,35. Vai ser quitado em 45 parcelas de R$ 28.053. As parcelas começaram a ser cobradas em janeiro de 2021 e vão até setembro de 2024, reajustadas pelo índice IPCAE. E a cada 12 meses, caso o flu atrase o pagamento, o clube será multado em 20%. O valor da parcela não paga. Pelo Fluminense, Wagner, que depende de juventude, fez 180 jogos e marcou e 25 vezes. Por lá, o Meia conquistou o Campeonato Brasileiro e o Carioca de 2012. <laughs> com o contrato até dezembro, Matheus Pato deseja ficar no Fluminense. Jovem é criado na base do Fluminense e tem treinado com o Sub-23. Ele entrou nos dois amistosos da equipe contra o Sub-20 do Botafogo. Depois de fazer o primeiro jogo pelo time parcial em janeiro, o atacante Matheus Pato ainda aguarda por mais oportunidades no Fluminense. Treinando com o Sub-23, o jogador de 25 anos, na tela natural de Rio Branco, no Acre, tem contrato apenas até o final deste ano, mas, apesar de já ter tido passagens em clubes estrangeiros, tem como objetivo permanecer aos Laranjeiros. Cria da base do Tricolor. O atleta demonstrou gratidão pelo Fluminense, onde se tornou destaque desde 2013 em Xeren. Sou jogador do Fluminense até o final deste ano e estou inteiramente à disposição. Permanecer também seria uma opção a se considerar. Tenho um carinho especial pelo clube, pois foi aqui que nasci profissionalmente, disse Matheus. Campeão brasileiro e artilheiro do time sub-20 do Fluminense em 2015, Matheus Pato. Viveu recentemente duas experiências positivas fora do país. No segundo semestre de 2018, o jogador defendeu o SPK Samuim, clube, que era uma filial do Fluminense na Eslováquia, e marcou 17 gols em 19 jogos. Na temporada passada, após conquistar o título Estadual pelo Cuiabá, transferiu-se para o... da região Citizen, da Coreia do Sul, e somou seis gols e três assistências em, em 15 partidas. Sair do seu país. Para atuar num outro centro nunca é algo simples. Como eu já havia passado por esse processo com o no Benfica, tive mais facilidade nessas duas últimas vezes. Sempre que o brasileiro chega num clube do exterior, existe uma pressão grande em cima dele. O ótimo rendimento que tive me deixou bastante orgulhoso e confiante para a sequência da minha carreira, afirmou o jogador. A passagem pelo Benfica, a que Matheus se ocorreu após o jogador se destacar com a carreira de tricolor no torneio de Oberdorf, na Alemanha, em 2013. Na ocasião, o Fluminense foi campeão e Matheus, o artilheiro. Nos amistosos contra o sub-20 do Botafogo e antes do início do Brasileirão, Matheus Pato foi reserva, mas entrou ao longo da vitória por 1 a 0 no primeiro jogo e no empate por 1 a 1 no segundo. Jogador, ou melhor. Flamengo consegue liberação do Equador para que jogadores contaminados voltem ao Brasil. O clube informou que seis rubro-negros testaram positivo para a Covid-19. Após ter seis jogadores contaminados pela Covid-19, o Flamengo recebeu autorização do governo do Equador para enviar os atletas de volta para o Brasil. A ComEbol sugere que a quarentena deve ser feita no país no qual os jogadores fizeram exames de PCR. No entanto, se trata de uma decisão governamental. As informações são do colunista Marcelo Rizzo, do UOL. Bruno Henrique, Diego, Felipe Luiz, Maurício Isla, Mateuzinho e Michael testaram positivo para o novo Coronavirus, em exame realizado em território equatoriano, local no qual o clube está desde semana passada para duas partidas na Libertadores. Ainda, segundo informações da coluna, ainda não se sabe a data exata do retorno dos atletas. A ideia é de que eles embarquem ainda nesta segunda ou na terça-feira. Ou nesta terça-feira. Nesta terça-feira. Sofre acidente de carro na capital paulista. O sertanejo estava dirigindo na rodovia dos Bandeirantes. O sertanejo Fernando Zor, que faz dupla com o Sorocaba, sofreu um acidente de carro na rodovia dos Bandeirantes em São Paulo na manhã desta terça-feira, de 22. O Fuxico entrou em contato com a assessoria do artista, que nos informou o seguinte: Na manhã desta terça-feira, dia de 22 de setembro, o cantor Fernando Zor teve um incidente com um carro na rodovia dos Bandeirantes em São Paulo, quando retornava para um compromisso pessoal na capital, dizia o texto. No percurso, o cantor perdeu o controle do veículo devido à chuva forte. Ele foi hospitalizado em Jundiaí apenas para a check-up, mas já está em casa e passa bem para o de fãs, familiares e amigos. Disco inédito. Sim, tem disco novo saindo do forno. Fernando só acaba contar a novidade para o Otaviano Costa no Otalab. A dupla que realizou a sétima live explicou que, durante essas apresentações... <coughs> São gravadas canções inéditas e em breve lançadas em forma de disco. No último domingo, dia 20, eles se apresentaram mais uma vez no canal da dupla no YouTube. Os fãs adoraram o modão virtual. A cada live, um cenário diferente, sempre nos arredores da propriedade da família em Campinas, no interior paulista. E, claro, muitas participações especiais. O encontro aconteceu em uma estação ferroviária. Muito bem. Morre a mãe do ator Sylvester Stallone. Jack Stallone tinha 98 anos. Jacqueline Frances Stallone, mais conhecida como Jack Stallone, morreu aos 98 anos. De acordo com TMZ, foi um dos filhos, o cantor Frank Stallone, quem deu a notícia, mas sem especificar a da data exata e a causa da morte da mãe.

Né? É, Far From Over o nome da música do Frank Stallone, né? que fez muito sucesso. É o carro-chefe do cantor Frank Stallone. Né? Se eu não me engano, fez parte de um filme, né é, o título em português brasileiro é os embalos de sábado voltar alguma coisa os embalos sábado da noite voltar alguma coisa assim né? se eu não me engano teve John Travolta no Elenco Astróloga e dançarina, Jack fez carreira como promotor de luta livre feminina e participou do elite Celebrity Big Brother no Reino Unido. Ela é a mãe também de Sylvester Stallone e da atriz Toni Dalton. E morreu em 2012 de câncer no pulmão aos 48 anos. Segundo Frank, ela morreu enquanto dormia, como desejava. Em suas redes sociais, o cantor fez uma homenagem para a mãe. Esta manhã, eu e meus irmãos perdemos nossa mãe, Jack Stallone. Ela foi mãe de quatro filhos, Tommy, Sylvester, Frank e Tony Ann. Ela foi uma mulher extraordinária que trabalhava todos os dias cheia de coragem e destemor. Ela morreu enquanto dormia, como desejava. Era difícil não gostar dela. Ela era uma pessoa muito excêntrica e extravagante, escreveu o cantor. Sua mente estava afiada como uma navalha até o dia de sua morte. Nunca mais poderia ligar para minha mãe de novo ou fazê-la gritar comigo, porque eu nunca me casei, lamentou. Frank afirmou que, ainda que seu irmão famoso, cuidou da mãe como uma rainha por toda a vida. Até o fechamento desta matéria, Sylvester de Stallone ainda não havia se pronunciado sobre a morte da mãe. Ou se pronunciada sobre a morte da mãe. No, tio, no domingo dia 20, falou a Temus e sobre a luta mais esperada do ano entre Mike Tyson e Ray Jones Jr. No intérprete criador do inesquecível Rock Balboa alertou Jones sobre o confronto, marcado para o dia 28 de novembro. O contrato prevê que os nocautes estão proibidos, mas o ator não confia muito nisso. O que você acha que vai funcionar? Um calibre 22 contra 1,45. Ray Jones é um grande lutador, mas é apenas uma questão de física. Você está falando o que dizer, todo mundo sabe disso. Mike Tyson é uma, é uma bola de demolição, brincou. Revista diz que Kate Middleton e Meghan estão grávidas. In touch revelou até o sexo das crianças. Segundo a revista In Touch Weekly, Kate Middleton e Meghan Markle estão grávidas. A publicação revelou em sua mais recente edição que a novidade alegrou a toda a família britânica, apesar dos problemas pessoais que existem entre eles. Uma fonte contou à revista que todos se surpreenderam com a notícia, principalmente os duques de Cambridge, que não tinham programado outro bebê depois do príncipe Louis. O tabloide não só anuncia a suposta gravidez de ambas duquesas, como já sabe até o sexo do bebê que espera. Meninas. A revista assegura que as duas aproveitaram o um momento especial para consertar seu relacionamento. Megan ficou tão emocionada quando soube que Kate também vai ter uma menina que lhe para parabenizá-la e caiu em pranto de o informante. Segundo fontes da publicação, a notícia não deve ser confirmada ainda, mas tanto Megan como o Príncipe Harry. Querem que o bebê nasça na Inglaterra, como pequeno Ark Harrison. Harry não abre mão disso. Ele e Meghan sabem que é importante estarem protegidos no seio da família real quando isso aconteceu outra vez. Justificou. Redução de cachê. Em outras notícias relacionadas com o casal real, parece que a crise também pegou Meghan Markle e o Príncipe Harry. Segundo a imprensa internacional, os duques de Sussex. Aceitaram receber 250 mil dólares ou 1,3 milhão de reais para marcar presença em eventos e não mais um milhão de reais, como cobravam. Desculpa, um milhão de dólares como cobravam. O casal estaria interessado em atrair nossos contratos e assim pagar as despesas que possuem depois que saíram da Realiza. Boa ação. O Príncipe Harry celebrou seu 36 º aniversário no dia 15 de setembro, fazendo uma importante doação. O Duque de Sussex e sua esposa Meghan, duquesa de Sussex, usaram seus recentes aniversários para fazer uma doação à Camfed, uma organização sem fins lucrativos que trabalha para erradicar a pobreza na África através do empoderamento e educação feminina. Meghan e Harry viram que havia uma campanha online para arrecadar dinheiro para a organização e, como forma de comemorar seus próprios aniversários este ano, o fizeram em forma de uma doação pessoal. O total de doações dos fãs chegou a 129 mil dólares, o equivalente a 691 mil reais, e os dukes de Sussex doaram 130 mil dólares, o equivalente a 696 mil reais. Junto com sua contribuição, o casal compartilhou uma mensagem dizendo: "Não tem forma melhor celebrado que com aquilo que realmente importa. Obrigado a todos que doaram. Harry e Meghan". Além da doação, a revista People disse que, de acordo com uma fonte, Harry também celebrou seu aniversário de 36 anos em família. Pelas redes sociais, ele recebeu o carinho do irmão William, da avó, a Rainha Elizabeth, e do pai, o príncipe Charles. Ana Maria Braga assume vício. Sou dependente. Sabatinada no programa Roda Viva, ela lembrou a sede e falou sobre o marido. Comemorando os 70 anos da primeira transmissão de TV no país, o programa Roda Viva exibido na TV Cultura recebeu Ana Maria Braga. A pedido da apresentadora, o programa que costuma ser ao vivo foi gravado na última quinta-feira, dia 17, e Ana respondeu às perguntas dos jornalistas de sua casa. A exibição foi na noite de segunda-feira, dia 21, e entre vários relatos, Ana Maria citou que sofreu assédio no passado. Eu acho que o mundo está mudando. Eu cheguei aqui em São Paulo na década de 70. Naquela época, tinham diretores que, onde quer que a mulher trabalhasse, sem dúvida nenhuma existiam paixões e existiam, paixões. E existiam pessoas que eram aceitadas. Eu sofri uma dessas ameaças e eu repudio. Eu fui falar com o chefe e ele não acreditou, disse. A apresentadora de 71 anos falou também sobre o seu atual marido, o francês Jean-Luc. É tão bom ficar pertinho. Eu estou aprendendo a conviver ainda. Ele não fala português, tem hábitos diferentes, mas é muito bom. Disse. Saúde versus cigarro. Ana teve câncer de pele em 1991, câncer coloretal em 2001, retirou um tumor do pulmão em 2015. Em abril, ela comemorou que estava curada de um câncer no pulmão após tratamento de imunoterapia. Ela falou sobre o assunto e destacou o período em que ficou afastada do trabalho para se tratar. Cada vez a cada susto, quando você acha que já se livrou, ele voltou em outra área, de outra forma. Quando meu médico disse que a gente ia ter que olhar de novo, é o mesmo susto, a mesma reação. É um nome que assusta muito qualquer pessoa. Quanto antes é descoberto, é melhor, mas é um baque muito grande. Aí você se refaz e diz e diz. Vamos guerrear e vencer essa brincadeira séria. Eu adoro viver. A batalha que ela ainda trava, contudo, é o vício em cigarro, algo que a persegue há décadas. Ao ser questionada se havia largado o vício em cigarro, ela abriu o coração sobre a sua luta contra o tabagismo. Como aquelas pessoas que dependem de uma droga, seja você procurando ajuda no Alcoólicos Anônimos ou se internando numa clínica, a gente não pode dizer nunca. Eu falo que hoje eu não fumo, eu estou sem fumar. Tem dias que eu venço essa guerra, tem dias que não venço e não tenho vergonha nenhuma de falar isso. Apesar de querer bem, eu sou dependente disso. Ana detalhou que é uma missão diária. Tem dias que eu venço e todo dia de manhã eu levanto e falo: Não vou fumar, mas ainda não consegui. Para poder chegar e olhar no seu olho. Olha, faz quatro meses que eu não fumo. Não posso falar por isso porque seria uma mentira. Sem crise. Na sabatina, a apresentadora negou um rumores de que estivesse em crise na Globo. Uma das coisas que eu tenho mais tranquilidade é a minha relação com a cúpula, a direção da Rede Globo. Sempre tive portas abertas e diálogo muito franco e honesto. Tudo aquilo que nós conversamos, eu e meus chefes, Nunca deixou de ser cumprido e feito ao pé da letra, garantiu. Nunca tive uma repreensão da Rede Globo nestes 21 anos. Eu sei o que a Globo espera de mim e sei os meus inícios. Agora, por exemplo, no ano passado, quando começou essa coisa de vai fazer 20 anos, e depois, quando entrou a Panda Emia, o Não Volta Mais, eu sabia exatamente o que tinha sido tratado e qual seria o meu futuro, afirmou. Vivian Amorim sofre acidente com linha de pipa e conta tudo na web. Influenciadora digital cortou o tornozelo. Na última segunda-feira dia 21, Vivian Amorim usou seu Instagram Stories para fazer um alerta sobre o perigo de usar cerol nas linhas de pipa. A SBB contou que sofreu um corte no tornozelo após fazer um passeio de lancha em Manaus. Quando atacamos a, a lancha no Porto, tinha mais de 50 garotos soltando pipa. É ilegal passar cerol, mas eles fazem mesmo assim. Aquilo vira uma arma, uma lâmina. Não tinha como desviar, a gente precisava andar até o carro. Eu fui a primeira a alertar todo mundo. Dito e feito, a linha veio e cortou com tudo. Eu senti a linha entrar, disse ela. Em seguida, a influenciadora contou que ainda não está conseguindo andar direito. Fiquei desesperada, começou a sangrar. O rapaz da Pio perguntou se tinha machucado, mas eu nem respondi. Foi uma mistura de raiva com medo. Jogamos água e entramos no carro para não acontecer com mais ninguém. É perigoso, poderia ter sido mais em cima. Tinha uma criança com a gente. Eu não estou andando direito porque dói e arde muito, afirmou. Vivian ainda fez questão de compartilhar uma foto mostrando o corte. Vivian morim resolveu tomar coragem e fazer duas tatuas. A ex -bebê escolheu dois desenhos cheios de significado para ela e mostrou para seus fãs os stories do Instagram. O primeiro foi uma coroa no punho, que a Bela revelou ser clichê para outras pessoas, mas que a lembra de um momento muito importante em sua vida, quando foi em Miss Amazonas. A segunda tatu foi um peixinho na costela, que, além de ser seu signo, também é o símbolo do cristianismo, o que marca sua grande fé em Deus. Minha primeira tatuagem da vida, uma coroa. Talvez seja um pouco clichê para os outros, mas para mim tem um significado importante. Primeiro, por simbolizar o desejo de vitória. Segundo, por representar uma época que foi um divisor de água na minha vida. Meu momento o Miss Amazonas. Muitos não sabem, mas graças ao Miss, eu tive uma viagem de chave como mulher e como pessoa. Aprendi, evoluí, mudei muitos conceitos, ampliei os meus horizontes e passei a enxergar os meus objetivos com mais atenção e carinho. Ou seja, aprendi a priorizar o meu amor próprio. E hoje estou aqui, eternizando esse momento que foi tão especial para mim. Escreveu ela na foto da coroa. Na sequência, mostrou o peixinho e na legenda comentou... Aproveitei também para fazer o um meu peixinho amado. Ele é o símbolo do cristianismo e representa meu signo. Vive a mãe cheia a roupa no namorado. Somos Bregas. Vive a está nas nuvens, depois o coração que foi flechado pelo Cupido recentemente. O responsável pela graça sua vida amorosa chama-se Léo Hirschman. No entanto, por conta do isolamento social, a ex-BBB está separada presencialmente do publicitário. A repórter do canal Multishow explicou aos seguidores. Um truque que ambos estão utilizando para amenizar a distância física. Um cheirando a blusa do outro para tentar matar a saudade. Sim, somos bregas. Eu amo. Divulgou ela ao exibir um clique em que os dois surgem com a roupa um do outro no rosto. Produtora de Gugu renova contrato com programas da Globo e Record TV. A empresa do apresentador retornou às atividades, segundo as normas da OMS. O ano era 2000 e o Uberata inaugurava um dos seus grandes sonhos, a GGP Produções. O local possui gran... dois grandes estúdios, equipados com a mais alta tecnologia e fica em Barueri, na Grande São Paulo. Tudo prezando a qualidade nas atrações e entretenimento. De lá para cá, a empresa assinou grandes contratos com emissoras e produziu diversos tipos de conteúdo. Com a Panda MI, que se instalou em março deste ano, a GGP também se teve em ficar fechada até a primeira quinzena de julho, seguindo as normas estabelecidas pela OMS, a Organização Mundial da Saúde, para o controle do novo Sharon Navarres. Com isso, muitas produções de duas grandes potências, Globo e Record TV, que também paralisaram suas gravações, entraram na espera para retomar a vida normal. Nesta terça-feira de 22, a última notícia foi a de renovação. Tanto a Globo como a Record TV renovaram com exclusividade seus contratos com a GGP, através da parceria firmada com a Floresta Produções, de Isabela Zenatti, que é a responsável por diversos programas veiculados na TV aberta e também nos canais pagos. O Fuxico descobriu de fonte Mega Segura que havia uma proposta de uma igreja para alugar permanentemente as instalações para seu programa, mas a GGP seguiu honrando seu compromisso e deu preferência para seguir firme com a Floresta Produções. Produções. Sendo a GGP, em um local maravilhoso, arborizado, espaçoso, é, com estacionamento gigante e qualidade de ponta em seus equipamentos, tudo colaborou para que a Floresta Produções seguisse ocupando cada vez mais o espaço. A empresa se sente verdadeiramente em casa dentro da GGP e, portanto, renovou seu contrato pelo terceiro ano, permanecendo com seus trabalhos por lá em 2021. A GGP ficou exclusiva para a floresta, mesmo durante a fase em que se cruzou o isolamento social. Ocorreu uma enorme procura pelos estudos, os responsáveis pelo andamento da empresa de Google Liberato, que faleceu em novembro do ano passado, após um acidente doméstico, em sua casa em Orlando, na Flórida. Seguem os ensinamentos dele, entendendo que o momento em que estamos em pandemia é difícil, mas que deve se, honrar, mas que se deve honrar as parcerias. Parceria. A parceria com a Floresta foi firmada em 2019, sendo a sitcom O Dono do Lar do Multishow e o Reality Made em Japão, apresentado por Sabrina Sato na Record. Os primeiros projetos realizados por lá. Com a renovação da assinatura por mais um ano, outras produções, que fazem parte do catálogo da Floresta, também serão realizadas nas dependências da GGP. Gravações: Entre os meses de julho e agosto deste ano, a GGP retomou as gravações do Reality Show Top Chef da Record. Agora por lá está todo vapor. Estão a todo vapor as gravações da nova temporada do Shark Tank do canal pago Sony Channel, que já foi exibido por algum tempo na Band. Já no mês que vem volta a ser gravada a série Bugados do canal pago Gloob. Na coluna de Fábio Oliveira, do jornal O Dia, a Juliano Larran entra na Dança dos Famosos. Faustão anuncia o nome do ator para substituir Henrique Castelli. Acabou o suspense. O ator Juliano Larran foi escolhido para substituir Henrique Castelli na Dança dos Famosos e o, novo, e o nome do novo participante foi anunciado pelo próprio Faustão neste domingo, dia 20. Muitas pessoas estranharam a ausência do ex-namorado da PO, a Jaqueline Oliveira, na apresentação dos concorrentes da atração no domingo passado, dia 13. Laham vai dançar com a bailarina Natália Zanin e o primeiro ritmo será o baldam. A coluna soube que Henri deixou a atração porque teria positivado para a Covid-19. O exame teria sido feito na quinta-feira, dia 10, e o programa foi gravado na última sexta-feira, dia 11, em São Paulo. Na segunda-feira, dia 5, o ator usou as redes sociais para contar que um problema no tornozelo fez sua participação no quadro Domingão Faustão. Fosse, no quadro do Domingão Faustão Fosse cancelada Sobrenatural Simone, da dupla Simone e Simaia Conta que Espírito entrou em baixista Sertaneja disse que o músico Foi possuído e começou a se debater no chão A cantora Simone Mendes Dupla de Simaia é, Irmã da, da cantora Simaia Contou de uma experiência Sobrenatural que passou ao lado da irmã as Fertanejas relembrou em seu canal, de, uh, seu canal do YouTube de uma vez que elas pegaram um avião de Frank Aguiar no início da carreira e o baixista que estava junto acabou sendo possuído por um espírito. De acordo com Simone, o avião ainda demoraria duas horas, umas duas horas e meia para pousar. A técnica do Vovó que diz que estava muito tranquilo na aeronave até quando um espírito ruim no ar entrou no baixista. O pior é que o músico ainda estava sentado ao lado de Simaria. Imagina você estar sentado tranquilo, daqui a pouco o carro vai mais festa. Pensa em um medo. O carro começou a se torcer todo. Aquela coisa feia. O outro moço começou a rezar no homem. Daqui a pouco o espírito saiu. Quando o homem voltou ao normal, ele ficou falando que era muito feio o que ele tinha visto. Resumindo, a boa notícia é que ele não incorporou de novo. Detalhou a cantora. Maria Zilda diz que Maite Proença depôs a favor do pai que matou a mãe. A atriz participou de entrevista no canal de antônio Fontinelli. Maria Zilda já mostrou que não tem papas na língua e tem soltado várias bombas sobre a Globo e outros famosos nas lives que grava diariamente. Recentemente, a atriz falou que Maite Proença gosta muito de dinheiro e só faz lives se pagarem. Em uma entrevista para o canal de YouTube de antônio Fontenelle, a artista comentou essa fala. Segundo Maria Zilda, Maitê é uma pessoa muito educada, muito gentil. Além dos elogios, a atriz também explicou o motivo de falar sobre a colega de profissão, só fazer lives pagas. Eu liguei para ela chamando para fazer a live comigo e ela falou que não faz, que só faz se for para alguma divulgação. É um jeito dela, contou. A atriz que enfrenta uma doença degenerativa no olho também comentou sobre um episódio que Maitê vê na infância. O pai da Maite matou a mãe dela e ela foi a juízo depois a favor do pai, quando criança pequenininha. Eu não estou julgando nem criticando, eu estou dizendo que uma criança que é obrigada a fazer isso vai crescer com um trauma na cabeça, disse Maria Zilda, que também já contou como a Ali se assumiu gay em uma das lives que gravou. Na coluna de Fábio Oliveira, Jornal Dia, Rafa Kalima revela nova crise de síndrome de pânico. A SBEB teve diagnóstico no ano passado e, e achava que já tinha superado a doença. Rafa manteve teve uma nova crise de síndrome do pânico no último fim de semana. A SBEB contou aos seus seguidores na segunda-feira, dia 21, que já tinha sofrido com a doença no ano passado e acreditava que estava melhor. Em momentos como o que eu estou passando agora, é que confirmo o quanto é necessário colocarmos para fora nossas dores. Temos com quem falar, não temos. Vergonha de pedir ajuda quando necessário. Ter por perto quem te acalma e pessoas que te amam, disse Rafa. A influenciadora alugou uma casa no interior de Goiás para passar alguns dias descansando e mesmo no refúgio ela teve a crise. Deu silenciosa, como é, e causou dor. Hoje tem mais maturidade entendimento do que no passado para encarar a fé, e, é, para encarar a fé que ela já está passando, explicou. Virgínia Fonseca decide morar com Zé Felipe após três meses de namoro. O casal compartilhou com os fãs um vídeo mostrando a mansão em Goiânia. A influenciadora Virgínia Fonseca e o sertanejo Zé Felipe, filho do cantor Leonardo, decidiram morar juntos depois de três meses de namoro. Os dois já escolheram até a mansão que vão dividir no condomínio Aldeia do Vale, em Goiânia. O imóvel mobiliado tem salão, jardim de inverno, escritório, sala de cinema, cozinha, piscina, sauna. Chuasqueira, além de diversos ambientes amplos no andar de cima da casa, que a influenciadora prometeu mostrar em um outro vídeo. Luana Piovani testa positivo para a Covid-19. Estou me alimentando igual um cachorrinho, na jaulinha, disse. Na noite do domingo dia 20, Luan Piovani fez uma live no YouTube e contou que entrou para o grupo dos famosos que testaram positivo para o novo coronavirus. A apresentadora afirma ter descoberto que estava com a Covid-19, assim que retornou de sua viagem de Paris na França. Testei sim. Estou com Ana. Por isso estou trancado no quarto. As crianças não podem passar a porta para cá. Estou me alimentando igual um cachorrinho, na jaulinha. A maior, a maior coloca a comida aqui na porta, explicou. Tony Garrido lamenta a morte da minha mãe. Quer dizer, a morte da mãe dela. Da mãe dele, aliás. Descanse, minha rainha. Dona Tereza tinha 90 anos e a causa do falecimento não foi revelada pelo ator e cantor. Tony Garrido usou as redes sociais nesta segunda-feira, dia 21, para lamentar a morte da mãe, Tereza, aos 90 anos. Obrigado, mãezinha amada, por só nos ensinar a amar. Tive muita sorte em ter uma mãe como você. Até o dia em que nos encontraremos de novo. Descanse, minha rainha Teresa, Escreveu o cantor e ator que não revelou a causa da morte. Vários artistas lamentaram a perda de colega, como Samuel Rosa, Tico Santa Cruz, Bochechas, Zezé Mota, Sérgio Rosa, né? entre outros. Teresa é a mãe biológica de Tony, que trabalhava de empregado doméstica na casa de Ofélia Garrido, que adotou o cantor quando ele era criança. O humorista Gustavo Mendes revela a ameaça de morte. Temo por minha vida. O youtuber compartilhou informações do homem que o ameaça. O moísta Gustavo Mendes, famoso por imitar a e apresentar Dilma, contou aos seus seguidores nesta segunda-feira, dia 21, que vem sendo vítima de ameaça de morte. O youtuber fez um desabafo e disse temer pela sua integridade física de, e de sua família. Preci, preciso que vocês conheçam esse cara. O Alisson Caputo Ribeiro. Esse cidadão, que parece sargento, Informado da Polícia Militar de Minas Gerais, que atua na cidade de Formiga, em Minas, está me ameaçando de morte. Se alguém tiver informações sobre esse sujeito, agradeço. Temo por minha vida e de minha família, confesso o influenciador. Gustavo ainda compartilhou as ameaças que sofreu de Alisson. Como você é um lixo? Quer é você para falar o presidente? Quer é você para falar o presidente? Diz que, diz que duvida. Quero ver, eu vou atrás de você. Eu espero um dia encontrar você, e com certeza você vai engolir tudo que você fala, seu vagabundo nojento. Eu não vou descansar enquanto não te encontrar. Quero ver você fazer piada com isso que eu estou te falando, seu nerd. Quero ver se você é homem para falar frente a frente. Não treme, não, porque eu estou disposto a tudo. Ah, segurança não me paga, ok? Veado, lixo, escroto. Estou de olho na sua agenda de shows. Vou te encontrar ainda. Caraca! Força, viu o, o Gustavo? Aliás, o Gustavo, que, que foi repórter do programa da Band, é, Agora é Tarde, na época do Rafinha Bastos. Na coluna de Fábio Oliveira, Léo Acla e Biel irão protagonizar cenas de sexo em filme. Os dois artistas estão no elenco do longa vitrine humana. Que contará a história de Gaúcho do Programa. Ainda não se sabe quando o cantor Biel sairá de A fazenda, mas sabemos que ele já tem participação garantida em um novo projeto. O filme Vitrine Humana, do escritor e roteirista Silvio Cerceo, ou Silvio Cersor, que contará a história de Gaúcho do Programa. No filme, Biel será um desses garotos que protagonizará as cenas de sexo com Léo Acla, que dá a vida ao personagem Babi, uma das moradoras do, do casarão de Pandora, onde a trama se desenrola. Além deles, outros nomes como Babi Xavier, Gustavo Mendes e Leon Lobo também formam o um elenco. Parte dos atores já começou a ler, as leituras do roteiro, mas as gravações terão início somente, quando Biel deixar o reality da Record. A informação foi dada em primeira mão pelo repórter Alessandro Lobianco, do programa Tarde é Sua. Da Sônia Abrão, da Rede tv Na coluna de Fábio Oliveira, exclusivo, noivo de Vitória Vilarim, diz que a peoa fez curso de tiro. Paulo Rapuano nega que ela tem entrado com pedido de autorização para uso de armas. Foi uma ideia que não vai para a frente. Novo de Vitória Vilarim, o empresário Paulo Rapuano tem acompanhado atentamente os movimentos da Peoa em A Fazenda. E ela e ele deu uma amenizada sobre a polêmica envolvendo a influenciadora e o gosto pelas armas. Em conversa com outros participantes, ela contou que saía tirando autorização para o uso de armas. A gente vive no Brasil e eu tenho uma casa em Jundiaí e ela tem uma casa em Cutia. Nós moramos juntos desde o início do ano e acontece que quando eu vou trabalhar, a Vitória fica sozinha na casa no meio do mato e é muito complicado. Mas isso na verdade foi uma ideia. Uma ideia que não vai para a frente. Ela fez aquele curso de tio que todo mundo pode fazer, mas eu não quero ter uma arma dentro de casa de jeito nenhum, contou Rapuano a coluna. Ele também falou sobre o namoro dela com o sertanejo Eduardo Costa, de quem Jura não sentiu o menor ciúme. No início da nossa relação, ela se abriu muito comigo e disse que não tinha um relacionamento saudável. Ela é perseguida e teve até de apelar por uma medida protetiva contra ele e o Eduardo até contratou um detetive para ficar na cola dela. Enfim, eu não tenho ciúme dele e ela não quer ter o um nome mais vinculado a isso, embora, não, embora tenha gerado muita mídia. Mas ela não quer mais e muito menos eu. Para mim, é um assunto que nem existe, pontua. Fábio Júnior está internado em São Paulo. Cantor está com falta de ar e foi para o Einstein. Ah, não, isso aí já Essa notícia é, é, já é passada. notícia já é passada. Tá, gente? É, o cantor já está bem, já está curado. Ah, sim. Essa sim. Essa notícia é, é presente. Vamos embora. Após ter vídeo banido... Anitta posta novamente imagens em que deixa a toalha cair. desta vez, cantora divulgou as imagens no Twitter. São Paulo. A cantora Anitta resolveu provocar os fãs para divulgar sua nova música, Me Gusta. A me guuuu, a me a me Ela que gravou com a Cardi B e com... Kai, acho que assim... A poderosa postou um vídeo em que aparece no banheiro só de toalha, dançando de forma bem sensual. E quando deixa a toalha cair, os seguidores são surpreendidos com a imagem do maquiador da artista Rainer Souza, que aparece dançando sem camisa. O vídeo foi banido do Instagram por nudez. A Anitta resolveu postar novamente, só que em outra rede social. Outro vídeo foi banido do Instagram por nudez. Vou postar no Twitter. Escreveu a cantora, aparentemente surpresa com o fato da gravação ter sido leteada do ar. Além do vídeo original. A artista postou uma nova versão no Instagram, e desta vez o maquiador aparece com uma camiseta branca. Bandidos estão fazendo o aplicativo da Uber travar para realizar assaltos com falsos motoristas? Bandidos estão fazendo o app da Uber travar para realizar assaltos com falsos motoristas? Neste novo golpe, depois do bug, eles vão até onde a pessoa pediu a carona no lugar do verdadeiro motorista e roubam tudo. Os aplicativos mudaram a forma como nós trabalhamos, comemos, compramos. Nos divertimos e nos locomovemos. Nesta última categoria, inclusive, algumas das empresas mais famosas do mundo, quando o assunto é apps de transporte, ganharam espaço na rotina diária de muitas pessoas e inovaram tudo que conhecíamos antes em termos de mobilidade urbana. Mas é claro, como tudo que é novo está sempre em atualização, essa praticidade vem acompanhada de insegurança e receio. Afinal, mesmo em tempos modernos, nem todo mundo se sente confortável em pegar carona com desconhecidos, concorda? E se a pessoa acredita em tudo que lê na internet, aí é que o medo toma conta mesmo. É o caso do nosso desmentido de hoje, uma publicação que começou a circular nas redes sociais na última semana, da conta de que há um novo golpe rondando os usuários do app da Uber. De acordo com a mensagem que está assustando os internautas, bandidos estariam fazendo o aplicativo da Uber travar para realizar assaltos como um falsos motoristas. Em uma longa mensagem, aparentemente escrita por uma mulher, a pessoa denuncia que eles supostamente invadem um o sistema da plataforma, dão um bug que faz o aplicativo travar e vão até o local do usuário, pediu a carona no lugar do verdadeiro motorista para cometer o assalto. Confira a seguir o texto original da publicação. Alerta de perigo, muito importante, principalmente mulheres. Ontem precisei sair para resolver umas coisas, chamei um Uber. Fiquei no portão de casa esperando e de repente o aplicativo travou, deu um bug e quando voltou apareceu um valor que era o triplo do valor normal. O carro é um HB20 branco, o um motorista era um rapaz morrendo com um cavanhaque. Decorei a placa e fiquei aguardando. De repente chegou um carro preto sedã, não sei a marca, o motorista parou na minha frente, abriu a porta da frente do carro, chamou meu nome e falou que eu podia entrar. O motorista desse carro era um rapaz branco e careca. Eu disse que não ia entrar, pois não é o mesmo carro e nem o mesmo motorista do aplicativo. E falei para a minha segurança e ia cancelar a corrida. Ele ficou muito bravo, perguntando se ia cancelar mesmo em tom, com tom agressivo. Eu confirmei que sim, porque o carro é completamente diferente do aplicativo. Aí ele falou que tinha dado um problema no sistema e não deu tempo dele trocar o modelo de carro. Segundo ele, trabalha com dois carros e não conseguiu atualizar no sistema naquele dia. Porém, o motorista também é outro. Aí recusei, mantive o cancelamento, mas ele ficou com a porta do carro aberta, me olhando, me olhando bravo e não foi embora. Eu fiquei com medo e entrei correndo para casa. Aí ele puxou a porta do carro e foi embora cantando pneu. Consegui cancelar a corrida e dei um tempo para pedir outro. Alguns minutos depois, o verdadeiro montei o do aplicativo chegou com a HB20, mas eu já tinha cancelado a corrida. Expliquei o que aconteceu e foi embora assustado. Uns 15 minutos depois, pedi outro Uber e expliquei ao motorista o que tinha acabado de acontecer. Ele falou que uma quadrilha está invadindo o sistema da Uber para aplicar golpes e sequestro relâmpago. Eles conseguem ver o nome e endereço do cliente vão até o local buscar. Muitas pessoas, principalmente mulheres, não prestam atenção, eles estão caindo. Esse motorista perguntou se eu queria ir até a delegacia fazer uma BO, fazer um BO que é um boletim de ocorrência, mas na hora do nervoso, eu não vi a placa e nem sabia o modelo do carro, então acabei nem indo. Graças a Deus, não aconteceu nada comigo, porque fui ligeiro. Há um pouco mais de um mês, aconteceu isso com uma conhecida minha. Ela entrou sem prestar atenção. O motorista levou até um caixa eletrônico, sacou tudo que ela tinha na conta e a deixou na estrada, no, no estância alto da serra. Por sorte, ele só levou o dinheiro e não fez nada com ela. Mas já vi relatos de mulheres que foram estupradas também. Hoje eu estava conversando com uma amiga e contei sobre o corrido para alertar ela. E ela me disse que aconteceu o mesmo com ela. Segunda, o celular dela travou. Chegou um carro chamando para ela. Ela estranhou a atitude do motorista e não entrou. Quando o celular dela destravou, o aplicativo ainda estava procurando um carro. E quando apareceu a corrida, era outro carro e outro motorista. Graças a Deus ela também não foi. Pelo amor de Deus, fiquem espertos, prestem atenção à placa, à cor no carro, se possível até o modelo e principalmente tentem entender qual é o rosto do motorista. Se cuidem, porque isso está acontecendo com muita frequência. Será que bandidos estão fazendo o aplicativo da Uber travar para realizar assaltos como falsos motoristas? A aplicação viralizou pelos quatro campos da internet, principalmente o WhatsApp e Facebook. Só nesta última, uma das versões alertas chegou a 95 mil compartilhamentos em cerca de 4 dias. Mas apesar de assustador, a denúncia sobre tal golpe no aplicativo da Uber não procede. Para começar, a mensagem carrega todas as características de fake news. É vaga, alarmista, possui erros portugueses e não cita fontes confiáveis que possam confirmar o suposto novo, novo golpe na plataforma de transporte. Em segundo lugar, não é de hoje que vemos surgir boas online sobre crimes no Uber. Aqui, mesmo no boas.org, através do WhatsApp, nós já desmentimos as vezes, Inclusive, bem parecidos com um tal alerta, como aquele que dizia que um Fiat IDEA, que faz Uber, esteja realizando assaltos. Outro sobre motoristas estarem usando soníferos em balas para dopar passageiros. Mais um sobre bandidos tem hackeado o aplicativo para realizar sequestro relâmpago com dados de usuários. E, por fim, um, uma notícia falsa sobre bandidos terem hackeado o sistema da plataforma para assaltar mulheres. E assim como nestes últimos dois casos, ao buscarmos sobre o assunto de hoje, nada encontramos, o que é muito estranho, já que, se tivesse sido real, não só teria virado notícia, como também seria um escândalo de segurança. Para cravar a história como fake, resolvemos buscar por informações com a assessoria da Uber, que esclareceu que após a apuração da empresa, ficou concluído que não há qualquer evidência de veracidade na denúncia, já que nenhum dado concreto sobre o usuário, o motorista, o veículo ou o local em que isso tenha acontecido, como descrito no relato da publicação. A Uber trata todas as denúncias com a máxima seriedade e avalia cada caso individualmente. No entanto, até onde foi possível apurar, neste caso não há qualquer evidência de veracidade. O post em questão vem sendo compartilhado por inúmeras pessoas que divergem em relação à fonte original do relato e não trazem nenhum dado concreto sobre a usuária, a motor, o motorista, o veículo ou local em que isso tenha acontecido. Até onde foi possível apurar, não temos nenhum registro de tal episódio, registrado pela equipe de suporte, que atua 24 horas por dia, 7 dias por semana, e conta com profissionais dedicados a atender demandas que vão de itens esquecidos nos veículos até temas mais sérios. A empresa também esclareceu que o nome Uber costuma ser utilizado como sinônimo para toda a categoria de aplicativos de mobilidade, o que significa que às vezes alguns usuários podem estar utilizando outras plataformas de carona chamando de Uber, tornando ainda mais difícil a tarefa de confirmar se de fato a ocorrência está aí relacionada ao app. E por fim, deixou claro que também disponibiliza ferramentas de segurança eficazes que visam evitar esse tipo de golpe, além de notificações com lembranças importantes para motoristas e passageiros antes, durante e depois da viagem. A Uber está sempre buscando aprimorar essa tecnologia para ajudar na segurança de uma forma escalável e já possui ferramentas de segurança importantes antes, durante e depois de cada viagem realizada por meio do aplicativo. Entre elas, o recurso U-Código, o por meio do qual o usuário pode optar por receber uma senha de 4 dígitos que deve ser dita ao motorista para que ele consiga iniciar a viagem no aplicativo, confirmando que os dois estão na viagem correta. Além disso, os usuários do aplicativo sempre recebem notificações para conferir se as informações sobre o modelo do veículo, a placa do carro, o nome e a foto do motorista parceiro que chega ao local de embarque são as mesmas que estão no app. Caso alguma informação não esteja correta, o usuário deve cancelar a viagem e pode reportar o ocorrido pelo próprio aplicativo. Resumindo, a publicação que dá conta de que bandidos estariam fazendo o aplicativo da Uber para realizar assaltos como falsos motoristas é falsa. A própria Uber admitiu tudo após a apuração de suportes da plataforma, já que não havia sequer dados concretos no relato que está sendo compartilhado, além do fato de o aplicativo contar com ferramentas de segurança que impediriam esse tipo de golpe. Bolsonaro não mandou nenhum soldado do exército para combater fogo no Pantanal. O presidente Bolsonaro não mandou nenhum soldado para combater fogo no Pantanal. Apesar do contingente de 336 mil soldados, apenas 166 pessoas, nenhum do exército está contando ou tentando conter as chamas. As queimadas no Pantanal, um dos mais importantes biomas brasileiros, vem preocupando ambientalistas, ativistas e até meteorologistas nos últimos dias. Isso porque a fumaça e partículas liberadas pelos incêndios estão se lascando por algumas cidades, como Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais. Podendo causar chuvas pretas e dias escuros, prejudicando comunidades que vivem próximas a esses locais. Sobre isso, de acordo com o um boato que começou a circular nas redes sociais, mesmo diante da gravidade da situação, o presidente Bolsonaro não estaria preocupado em mandar nenhum soldado do exército para combater o fogo no Pantanal. Segundo a publicação que está sendo compartilhada entre os internautas, apesar de o contingente do exército brasileiro ser supostamente de 336 mil soldados. Apenas 166 pessoas estariam tentando conter as chamas no local, porque Bolsonaro não quis enviar nenhum militar para ajudar a salvar o bioma. Confira seguir o texto original da publicação que está rodando online. 166 pessoas estão agora tentando salvar o Pantanal, o contingente do exército brasileiro de 336 mil soldados. Sabe quantos Bolsonaro enviou para combater as chamas? Nenhum. Agora vem cá. Será que Bolsonaro não mandou nenhum soldado do exército para combater fogo no Pantanal? A publicação viralizou rapidamente nas redes sociais na última semana, sendo compartilhada principalmente entre internautas contrários ao governo de Bolsonaro. No entanto, a informação não procede. Para começo de conversa, a mensagem da publicação que está espalhando a notícia carrega todas as características já manjadas de boas online. É vaga, alarmista, tem que a polarização política não, e não cita fontes confiáveis que possam confirmar os dados informados. Além disso, notícias falsas sobre as queimadas no Pantanal já vieram comuns na internet. Inclusive no boas.org nós já desmentimos várias delas, como por exemplo, aqui trazia um vídeo que mostrava supostamente a chuva apagando os incêndios no Pantanal. E aquelas sobre brigadistas do ICMBio terem colocado fogo em mata no Pantanal para prejudicar Bolsonaro. Já no nosso caso de hoje, apesar de fato. De, de fato têm surgido reclamações sobre a atuação do exército no combate às queimadas no bioma não é verdade que Bolsonaro não enviou nenhum militar para contestarmos no local assim que a mensagem começou a circular na internet foi desmentida por outros sites de checagem como a agência lupa e o portal g1 a este site, o Comando Militar do Oeste de Mato Grosso do Sul informou que, desde maio, o Exército vem atuando no combate aos focos de incêndio e também a outros delitos ambientais na Amazônia Legal, em cumprimento à Operação Verde Brasil 2, deflagrada pela Presidência da República. Mais do que isso, afirmou que os militares estão atuando no Pantanal Bitogrossense desde julho, totalizando 610 militares empregados nessas ações. A assessoria do Ministério da Defesa também esclareceu que desde 25 de julho, as suas Armadas, Exército, Marinha e Aeronáutica estão ajudando a combater as queimadas no Pantanal Grosso. Assim, o Governo do Estado declarou a emergência e solicitou apoio. Por fim, o Comitê Temporário Integrado Multiagências de Coordenação Operacional do Estado de Mato Grosso, CIMAN de Mato Grosso, liderado pelo Corpo de Bombeiros, confirmou que, de fato, tem recebido apoio de recursos humanos e logísticos das Forças Armadas no combate aos incêndios florestais que atingem a região. Resumo: a publicação que dá conta de que Bolsonaro não mandou nenhum soldado do Exército para combater fogo no Pantanal não é verdadeira. Os órgãos que estão atuando no combate às chamas da região, incluindo o Ministério da Defesa, desmentiram a informação, informando que as Forças Armadas estão trabalhando no local desde maio. Não só os combates, não são combate aos incêndios, mas também a outros delitos ambientais na Amazônia Legal. 80% da população mundial é imune à Covid-19, diz Carl Freeston. Será é verdade? Vamos saber. Estudo do cientista britânico Carl Friston conclui que 80% da população mundial é imune à Covid-19. As fake news envolvendo a panda, Emias do novo coronavírus já são quase tão rápidas quanto a disseminação do próprio vírus. De substâncias que com pessoas contaminadas com a Covid-19, a teorias envolvendo famosos e outros países, não foram poucas as vezes que Boas.org falou sobre o tema. Hoje, o enredo não é diferente. Já há algum tempo circulou no Facebook e em grupos de WhatsApp a informação que 80% da população mundial é imune à Covid-19. O texto afirma que 80% da população é imune, porque o sistema imunológico consegue reagir ao Covid-19, como se fosse um resfriado comum. Segundo uma publicação, a conclusão seria do cientista britânico Carl Freestan. Confia, te... Confia trecho da mensagem. OMS está admitindo que as sintomáticas não transmitem. Agora descobrimos que 80% da população é imune porque o sistema imunológico consegue reagir ao Covid-19 como se fosse um resfriado comum. Que dia, senhores? A parcela das pessoas que não são suscetíveis à Covid-19 pode chegar a Covid 19, pode chegar a 80%. Carl Freestan, renomado cientista britânico, afirma que a população suscetível e efetiva nunca foi a 100%. Isso é verdade? Isso é verdade que 80% da população mundial é imune à Covid-19, diz Carl Freestan. A notícia causou frio sono na internet e fez muita gente acreditar que já estávamos próximos do fim da pandemia e do isolamento social. Mas calma, leitor. A história não é bem assim. E um dos motivos está no próprio estudo, que nada tem a ver com Carl Freestan. Ao bater, o, ao bater o olho o texto, já ficamos desconfiados da história. A explicação está no histórico de boas que tentam minimizar a Covid-19. No boas.org já apareciam histórias envolvendo o número de mortos, vendo seja alarme falso e isolamento social. Pois bem, o que aconteceu foi um erro de interpretação em relação ao estudo, que por sinal nada tem a ver com o cientista britânico. A informação ganhou destaque em agosto de 2020, quando o presidente Jair Bolsonaro compartilhou em seu Facebook que a maioria das pessoas é imune ao vírus. Na época, diversos sites de fact checking desmentiam a informação. Nesta matéria, o Wall explicou que o estudo citado na mensagem e também na postagem de Bolsonaro possui 20 autores, mas Freestone não é um deles. Na verdade, o cientista britânico apenas citou o estudo durante uma entrevista ao jornal inglês The Guardian, no, na qual ele analisa por que a resposta alemã à Covid-19 foi melhor do que a britânica. Durante a entrevista, Freestan diz que, de fato, algumas pessoas poderiam não contrair Covid-19, mesmo tendo sido exposta a ela, devido à presença de linfócitos T ativados por ossos que causaram resfriados naquele indivíduo no passado. Se você não entendeu o que os linfócitos T têm a ver com isso, a gente te explica. As células T, também conhecidas como linfócitos T, fazem parte do sistema imunológico. Sua ação no organismo sugere que o sistema imunológico já teve contato com uma infecção semelhante e utiliza sua memória para reagir a uma nova infecção. Voltando ao boato, em nenhum momento Freestyle diz que 80% da população é imune. O fator fake do G1 também desmentiu a informação e conversou com o um cientista que negou as declarações e a autoria da pesquisa. Estão afirmando que nas redes sociais estão afirmando nas redes sociais que eu disse que 80% da população mundial é imune a Covid-19 e que, portanto, o bloqueio é inútil, mas isso é falso, afirmou frista ao serviço de checagem. Por fim, não menos importante, não há provas de que existem pessoas imunes a Covid-19. Isso porque o indivíduo só pode ser considerado imune quando estiver vacinado ou quando já tiver contraído a doença e seu sistema imunológico produzir anticorpos. Nessa matéria do Estadão, a microbiologista Natália Pasternak, presidenta do Instituto Ciência e Ciência, ICC, explica que essa porcentagem não faz sentido e que, se isso fosse verdade, o vírus nem circulava. Para ela, só teríamos 80% da população imune com uma vacina ou com a imunidade de rebanho. Resumindo: 80% da população mundial não está imune a vírus 19 nem Carl Fristain foi responsável pela tal pesquisa. Ou seja,. A premissa não é real e nem foi defendida pelo cientista. Após perseguição a 115 km por hora, uma motorista se justifica. Muita, muita vontade de fazer o meu dois. Uma mulher perseguida pela polícia a 115 km por hora em perímetro urbano acabou se justificando pelo excesso de velocidade de uma forma inusitada na manhã da última terça-feira, dia 15 de setembro. Estou com muita vontade de fazer o meu dois, disse Emily sint Owens, de 28 anos, ao ser parada na cidade de Annette, em Oklahoma, nos Estados Unidos. Abordada pelos policiais, Emily não tinha carteira de identidade. Ela apresentou apenas um cartão para retirar de maconha medicinal. Ao acessar o sistema de controle, um dos policiais descobriu que a carteira de motorista da americana havia sido revogada, contou em K a emissora K.A.R.K. — Por que vocês não me deixam ir? Perguntou Emily. — Porque a su sua carteira está suspensa, respondeu um agente. — Eu não sabia. Se soubesse, não dirigia mais, retrucou a americana. Emily então se desculpou e afirmou. Ah, — Por favor, posso ir para casa fazer o meu dois? Ela não pôde a motorista acabou presa. Ao ser levada para a viatura, ela perguntou Posso fazer um do no seu carro? Policiais encontraram metanfetamina e material para o consumo de droga no carro de M. Hum. E a última do jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Ao chegar ao pesqueiro, o japonês senta em uma cadeira na beira da lagoa, pega sua, de, pega sua traia de pesca e começa a pescar. Depois de uma hora de pesca, o Japão não havia pegado nenhum peixe, mas não ficava confirmado de ver um, um rapazão negro do, do seu lado que pescava um atrás do outro. Ele levantou, foi até o, o rapagão, né, e perguntou qual é a isca que ele tinha. É, corte o um pedaço do pinto e coloque no anzol, disse o, o rapaz, né? Aí o Japa voltou para o seu lugar e fez o teste. Não é que deu certo? Pegou um, dois, três. Foi pegando, um maior do que o outro. De repente o Japa pega seus peixes e começa a ir embora. Aí o. Aí o. O. o rapaz. Aí o tinha que... ué, Japa, Japa. Uai, japa, japa, já vai embora? E o Japa veio para ele e disse: Iscarejapa, é Iscarejapa, é acabou. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal André Morim, edição de terça-feira, 22 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira, dia 23 de setembro de 2020. Se Deus quiser, e os anjos do se Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, abafado. Nós não somos criadores do universo, mas com certeza somos, sim, um grande criador. Fui.